só uma coisa, pastor Reuel, eu preciso dizer isso aqui. Em 2010, eu me lembro que eu estava numa prova muito grande, num vale, pastor Reuel. E na madrugada, de terça para quarta-feira, faltando uns 10 dias para o Congresso de Gideões, eu estava de joelho com a minha esposa orando, e o Senhor me ligou e disse que eu seria um dos pregadores oficiais do Gideões, em 2010. E eu vim pregar na abertura do Congresso. Foi algo maravilhoso, foi um presente de Deus para mim. Só que as coisas acontecem sem a gente saber. Eu me lembro que eu estava aqui nessa semana, não sei se foi no sábado, se foi na sexta-feira, e eu saí andando no meio das ruas de Camboriú, falando com Deus, andando no meio do povo. Enquanto eu estou andando no meio da rua, esse moço aqui me abraçou, pastor Reuel. E ele disse assim: pastor Marcos Aurélio, meu sonho era te abraçar, pastor Alexandre. Eu posso te dar um abraço? Falei, pode. Posso tirar uma foto com o senhor? Falei, pode. E ele me abraçou e começou a chorar, que nem tá chorando aqui agora. E ele disse assim para mim: em 2010, enquanto o senhor estava pregando aquela mensagem de Isaías, eu estava no leito do hospital e desenganado pelo médico. Um câncer no intestino. E o meu filho trouxe o computador e disse: pai, olha aqui esse negrinho pregando. Orianda lá, machora. Mostra aqui para a internet as fotos. Olha o estado que esse homem estava, pastor Reuel. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha o estado que ele estava. Você que está na internet me ouvindo, você que está na internet me vendo, contempla o que Deus fez na vida deste homem em 2010, enquanto nós estávamos ministrando aqui, ó. Contempla isso. E eu disse para Deus: Deus, eu quero chegar dos Gideões, não quero ser mais um. Eu quero que o Senhor me use para fazer a diferença. E esses dias de vale, Deus falou comigo: eu vou te dar um sinal que estou nesse negócio. Você que está me vendo pela internet, tem cura de Deus agora para você. Enquanto a Franciele canta, eu vou orar por você que está na internet. E Deus vai visitar a tua vida agora. Se Deus curou esse moço do câncer no intestino, Deus pode curar você agora. Lá baixando Aramacandaramaia.